Jordão é o mais alto município brasileiro e está localizado no interior do estado de São Paulo, mais precisamente na Serra da Mantiqueira. Possui características tipicamente europeias, sofisticada gastronomia e os melhores hotéis e pousadas da montanha. Oferecemos em nosso portal um guia com os lugares mais bonitos da cidade. Variedade, qualidade e seguindo as tendências da moda, as malhas de Campos do Jordão são muito procuradas em todas as estações do ano. Por isso, não deixem de conhecer a Malharia Geneve, uma das mais famosas da região. A Malharia Geneve, ela foi fundada em 1973 e de lá para cá são 37 anos de trabalho e a gente tem um produto diferenciado, a gente faz uma coisa que poucas malharias fazem, que antigamente era uma tradição de Campos do Jordão fazer malhas bordadas, né? Então a gente tem um grupo de bordadeiras que moram na área rural e levam essas mercadorias, bordam e trazem de volta, a gente termina essa mercadoria. A gente saiu daquela coisa que era só malharia de tricô, só malharia voltada para o inverno, né? Como nós estamos num país tropical, então ficava muito restrito o nosso comércio. Então nós ampliamos algumas frentes, que seria a camisaria e os acessórios, né? É praticamente uma das coisas mais importantes do nosso comércio aqui. Na badalada Capivari ou entre as matas da Mantiqueira que cercam Campos do Jordão, você poderá encontrar excelentes opções. A cidade conta com uma completa rede hoteleira, que vai desde os luxuosos hotéis às pequenas e charmosas pousadas. Escolha uma que combine mais com o seu estilo. Aqui era o antigo, né, Vila Inglesa, que é um hotel muito importante, né, um hotel muito antigo na cidade. E o foco principal realmente são os recreadores que organizam atividade com as crianças, né, a partir de 3 anos até adultos. Pousada Alto da Boa Vista. Estamos a quase 2.000 metros de altura, pertinho do céu. Ar puro, montanha, pura poesia. Aqui os pássaros recebem você cantando. Pousada Alto da Boa Vista, em Campos do Jordão. São 15 acomodações com vista privilegiada para as montanhas nativas de Araucária. As reservas podem ser feitas das 7 da manhã às 19 horas ou pelo site www.altodaboavista.com.br. Possui uma excelente infraestrutura com confortáveis e aconchegantes apartamentos. A pousada está localizada próximo ao centro turístico de Campos do Jordão.
Sarra, né? Surgiu em 2009 com uma proposta de lazer, bem-estar. Então a gente criou o spa com o Jacques Janine, que é o nosso principal diferencial. A gente agregou alguns produtos como a bicicleta, né? O passeio à bicicleta, pensando justamente no horto florestal, pensando na cidade, fazer alguma coisa que as pessoas não estão acostumadas no dia a dia, né? O nosso grande público é de São Paulo e a maioria não tem a oportunidade de fazer isso em São Paulo. Mercearia Campos é destino certo para aqueles que procuram uma boa comida e um ambiente agradável e descontraído. Valdair, sou o gerente operacional da casa, aqui da Choperia Baden-Baden. Nós estamos aqui há 25 anos, somos hoje referência em Campos do Jordão, um sinônimo da cidade. Uma das características nossas seria o atendimento, os pratos tradicionais alemães, esse que faz uma diferença da casa, que hoje é muito procurada durante finais de semana e feriados. Conheçam também em Campos do Jordão o melhor restaurante alemão do Brasil. Da década de 60, com arquitetura estilo europeu, está localizado o Ludwig Restaurante, um espaço único para quem sabe apreciar os prazeres da alta gastronomia. O restaurante, de uma forma geral, é montado acima de um tripé. São três coisas que, compostas, pode-se dizer que o restaurante tem qualidade. O primeiro item é o ambiente. Você tem que ter um lugar aprazível, com qualidade, com iluminação adequada, comportamento adequado, com a música adequada. O segundo item é o atendimento. Pessoas educadas, preparadas para atender o público que se pretende atingir, no nosso caso, um público realmente top. E o terceiro item, obviamente, é a comida, que procura fazer com a melhor qualidade possível.
Davos é um dos mais antigos restaurantes da cidade e oferece aos seus clientes o sabor da cozinha franco-suíça. Restaurante é um dos melhores restaurantes italianos de Campos do Jordão. As massas são um grande destaque do cardápio, além de receitas inspiradas na culinária francesa. Nós viemos da Itália, né? E começamos a trabalhar. Meu pai foi chefe do Fasano, depois a gente se independizou, montou o restaurante dele e continuamos, né?